Honda Forte Norte, só condição boa para levar o zero quilômetro para casa. É isso aí, vamos começar aqui acelerando o final de semana. HRV Touring. Quer comprar HRV Touring? Traz a sua na troca, eu vou pagar a tabela FIPE, hein? Olha que show, hein? E Fit? Fit XL, top de linha, tem uma promoção aqui. Entrada, você vai dar uma entrada, 34 parcelas de 688 com uma parcela final, tá? A primeira parcela só para dezembro e a documentação cortesia, hein? Quer coisa melhor ou não, hein? Quero, tem seminovos? Vamos lá. Começamos com Gran Siena. Ó, esse carro tá bem novinho, é um Gran Siena Essence 2014, automático, só olha o preço, R$28.900, hein? Barato, hein? Space Fox. Space Fox Trend, esse carro tem 35 mil quilômetros, 2013, olha que carro lindo, R$31.900. Tá novo mesmo, C3. C3 Tendência 2015, só R$31.900 e lembrando, hein, Kátia, a transferência é cortesia para todos os carros, hein? Gostou? Tem mais, a gente Onix. Fala de Onix. Onix 1.0 LT 2016, só R$34.900 completinho. Do lado, Cobalt. Cobalt LTZ automático 2013, só R$34.900. Cross Up. Cross Up 2016, só R$35.900. Olha o espaço aí, Spin. Spin LT automática 2014, só R$37.900. Prisma. Prisma LT 2014, só R$37.900. Agora a gente fala de Etios Cross. Esse é um Etios Cross automático 2017. Esse carro tem 22 mil quilômetros, R$48.900. Captiva. Captiva Ecotec 2016, top de linha com teto 26 mil quilômetros, só R$63.900. Novíssimo. Sportage. Sportage LX automática 2015, só R$63.900. E Corolla? Esse é um Corolla Upper GLI 2017, completo com cor. Olha que preço, R$64.900, a transferência cortesia, hein? E vem conhecer as condições para você que precisa financiar. E vem trazer o seu carro para cá. Plano sem entrada, troca com troco e parcela sua entrada em até 6 vezes no cartão sem juros. É Honda Forte Norte, aonde? Hein? O Henrique Felipe da Costa, 544. Telefone? 2218-9200. Vem!